Olá pessoal, tudo bem? Boa noite. Então estou aqui para a gente começar essas programações maravilhosas que o Lapege tem para vocês, para a nossa querida e amada ginástica. Então estou esperando todo mundo entrar aqui com calma, né? Sei que muitos amigos estão entrando, que eu adoro, que eu admiro muito, né? Que trabalham comigo há muitos anos, inclusive. Colegas de grupo ginástico Unicamp, colegas da Unicamp, familiares, né? Colegas da Fefisa, né? Lugares que eu já trabalhei, né? Então isso me deixa muito feliz. Então eu tenho uma série aí de amigos, né? Pelo mundo da ginástica, pelo mundo da universidade, que realmente muito, muito me orgulham, me inspiram e me ajudam, né? Nessa trajetória que eu estou, que eu escolhi. Como pesquisadora, como professora, então muito feliz aqui de estar compartilhando essa primeira live do Lapege com pessoas tão queridas de diferentes estados brasileiros, né? Alguns colegas que eu acompanho há muitos anos, há 30 anos na ginástica geral, atual ginástica para todos, né? Como o Henrique Saniotto acabou de passar aqui, a Michele, né? Várias pessoas que a Lorena também que vem acompanhando os trabalhos com a ginástica. Né, Luciano Truzzi, meu parceirão de GGU, meu partner forever também. E a Sarita, uma grande colega, né, professora universitária do Mato Grosso do Sul. Enfim, muita gente querida, né? Sem dúvida nenhuma, né? Acabei de falar da Fefisa aqui, viu, Helena? Minhas queridas alunos, que tanto têm afeto e que tanto me ajudaram a crescer, né? Então, estou muito feliz mesmo de estar com vocês aqui. Para a gente falar um pouquinho sobre a ginástica para todos, né? Numa linguagem descolada, numa linguagem mais leve, mais tranquila, e sobretudo falar sobre pesquisa, que é, sem dúvida nenhuma, o carro-chefe do nosso laboratório, junto com o nosso grupo ginástico Lapege Unicamp, né? Sem dúvida nenhuma, né, Henrique? A gente está construindo essa linda história, né? A gente está há 30 anos nela. E a gente tem uma grande satisfação de ter novos colegas, né? Tenho aqui a minha amiga Paula Cristina, né? Silva, da UFES, que acabou de entrar também. É uma querida, uma grande difusora também da ginástica, no estado do Espírito Santo, da ginástica para todos. Coordenadora do LabGym, então obrigada pelo prestígio, né? Minha amiga aí de tantos anos da ginástica, do trabalho, Laurita, me orientando de mestrado e grande, grande pesquisador e também funcionário exemplar, ao meu ver, né, do SESC. Então, Fabiano, obrigada pela presença, um grande parceiro na presidência do Fórum Internacional de Ginástica para Todos. Então, bárbaro estar contigo, trabalhar contigo, né? Enfim, vários colegas aqui, Palé Lohane, Olavo, querido, que eu trabalhei na São Judas, também um grande aí propulsor, sem dúvida nenhuma, né, da ginástica na cidade de São Paulo. Gente, eu ficaria aqui, né, dizendo numa lista maravilhosa que eu tenho de pessoas queridas, com as quais eu trabalhei, com as quais eu aprendi muito, e sobretudo com as quais eu venho partilhando reflexões e alguns Como vou dizer, algumas percepções que a gente tem justamente desse campo, né, da ginástica, especialmente da ginástica para todos, né? Então, muito obrigada, Tuti, aqui do grupo Atena, professora Tamires, né, prestigiando, Juliana Pisani, querida colega da Federal de Santa Catarina, obrigada, Ju, pelo prestígio, né? Enfim, gente, Daniela Bento Soares, minha querida, parceira de produção. Né, uma pessoa também que fez muito parte da minha vida da ginástica geral, também nessa trilha aí de 20, 30 anos. Bom, gente, então eu vou falar um pouquinho sobre a nossa trajetória de hoje. Então, hoje o nosso LAPEGE, o Laboratório de Pesquisas e Experiências em Ginástica da FCA Unicamp, Campos de Limeira, inaugura o seu programa Papo Reto com a Ciência. Então, a ideia é a gente conversar de maneira descolada, leve, tranquila, sobre as pesquisas que nós estamos realizando no campo da ginástica, especialmente trazendo colaboradores externos e internos do nosso laboratório, primeiramente,
que são também pesquisadores e atuantes, né, nessa grande área da ginástica e hoje com maior foco na ginástica para todos. Então, a nossa perspectiva com esse programa, né, da ginástica e do Papo Reto com a Ciência é trazer essa popularização, essa democratização do conhecimento, né? Lembrando que essa já é uma premissa do nosso laboratório. Nós organizamos a cada 2 anos o CIAPEG, o Colóquio Internacional de Aspectos Pedagógicos da Ginástica. E esse colóquio, né, das suas últimas 3 edições, foi transmitido totalmente online pelo site da FCA. Então, ou seja, essa nossa visão de democratização do conhecimento pelas redes sociais, pela internet, ela já vem aí de mais de 6 anos. Então, a gente continua, na verdade, com essa perspectiva e agora, talvez, num outro formato, que é o formato das lives, né? Que estão tão na moda e grupos aqui já estão fazendo e arrebentando, né? Pessoas como o nosso grupo Signos, o grupo Atenas, o grupo Giminusp, que estão realizando lives fantásticas, né, em prol da ginástica, né? Então, vamos lá. Bom, eu tenho aqui, gente, é hora de falar um pouco, né? Então, como já me apresentei um pouquinho, apresentei o programa, eu vou agora chamar a nossa grande convidada, a nossa ilustre professora Elizabeth Pauliello para entrar na chamada, porque nesse programa do Papo Reto com a Ciência, a nossa ideia é trazer pessoas, pesquisadoras, pessoas que estão na prática, né, da ginástica, para debater com os pesquisadores os seus temas de pesquisa, né? E logicamente que esse diálogo é fluido, inclusive com os que estão participando online, né? Então, eu vou chamar aqui, vou adentrar a nosso papo gostoso aqui, a professora Elizabeth Pauliello, essa querida. Tô tentando aqui, gente, incluí-la na conversa. E é agora. Daqui a pouco a professora Elizabeth vai entrar e ela vai ser a nossa grande debatedora do dia, né? Dado toda a trajetória que ela tem na ginástica para todos, né? Beth, palmas para você, nossa querida mentora, né? Uma pessoa maravilhosa e, sem dúvida nenhuma, uma pessoa que tem um papel fundamental, né, com outros personagens, que vamos falar um pouquinho aqui hoje, nessa linda história da ginástica geral, da ginástica para todos no Brasil. Então, só lembrando também que, dado esse olhar histórico da ginástica, nós estamos propondo hoje, com perspectivas para o futuro, nós vamos usar também o termo ginástica geral, porque parte da nossa pesquisa envolveu essa terminologia, né? Então, justamente por respeitar essa história que nós vamos trazer em alguns momentos esse termo ginástica geral, ok? Betinha, professora Elizabeth Pauliello, por favor, fique à vontade e se apresente, né, um pouquinho. Oi, Lica, obrigada. Demorou um pouquinho, mas eu cheguei, estou um pouco longe de você. Mas boa noite para todo mundo aí que está seguindo essa live. É um prazer muito grande estar hoje inaugurando esse seu projeto, né? Papo com a ciência, né? E abrindo todo esse projeto, ajudando então aí essa divulgação da ginástica para todos. Então, é um prazer estar junto com você, para a gente conversar essa noite. E é isso, eu acho que, não sei, se alguém não me conhece que está assistindo, quem conhece, né? É difícil, mas então é isso. Eu já estou há algum tempo, uns 40 anos mais ou menos, trabalhando com a ginástica, né? E mais com a ginástica para todos, ginástica geral, né? Então, só para dar uma introduzida, né, para quem não conhece, eu trabalhei na Unicamp muitos anos, mais de 20 anos, e lá na Unicamp eu coordenei o grupo ginástico Unicamp, que acho que muitos de vocês conhecem. Também o grupo de pesquisa em ginástica, que hoje é coordenado pela professora Laurita Schiavon e pelo Marco Bortoleto. E, enfim, trabalhei muito, muito pela ginástica para todos. E hoje continuo ainda, apesar de aposentada, ainda estou com um grupo participando dos grupos de pesquisa, tanto do grupo de ginástica Unicamp como do LAPEG, como membro.
E é um prazer, porque eu não consigo me separar desses meninos, não tem jeito. E quero vê-los crescer, ver o que está acontecendo, então tento ficar por dentro da, né, das coisas que eles estão fazendo, das pesquisas que estão desenvolvendo, e ver como esses dois grupos estão florescendo cada vez mais, com mais iniciativas como essa. Então, parabéns, Lica, por essa iniciativa, viu? Obrigada, Bé. Muito obrigada. E sem dúvida, né? O pessoal aqui tá mandando explodindo corações para Beth, e ela merece afeto e todo esse respeito que nós temos por toda a trajetória, né, Beth, que você fez e que nós estamos, como a Rafaela bem disse aqui, colhendo os frutos e tentando também seguir o seu exemplo, né? Também estamos plantando as nossas sementinhas aqui e sem deixar Linda. de mencionar o seu nome, né? Bom, gente, vamos lá, que a live tem uma hora só, né? Um tempo curto para falar de tanta coisa bacana, né? Então, eu queria primeiramente retomar a explicação para alguns que não ouviram no comecinho, né? A gente vai nesse programa que se inicia hoje, Papo Reto com a Ciência, toda segunda-feira, das 6h30 às 7h30. A gente vai tratar de estudos, né? Pesquisas que o Lapege vem desenvolvendo. E a gente vai sempre trazer um debatedores para esquentar esse bate-papo, né? E também pessoas que têm também um peso, né? Não só na produção, mas na prática, né? Dessas ginásticas que nós vamos abordar pela frente, que não vai ser só a GPT, não. Vai ter acrobática, vai ter a ginástica de trampolim, vai ter a ginástica. Nossa, não vou contar, não. Ginástica rítmica, vai ter um monte de coisa bacana. Bom, gente, então, só para explicar, então, um pouquinho de como foi o trabalho que eu realizei, eu vou falar um pouco hoje com vocês e com a Beth sobre a pesquisa que eu fiz de pós-doutorado, né? Durante um ano, foi o segundo semestre de 2017 e o primeiro de 2018, né? Com o tema da história da ginástica geral no Brasil, né? O recorte histórico meu parte de 1950 e eu fui ouvir, né, a partir do método da história oral, que é um método que nós gostamos bastante. A professora Laurita está aqui online também, trabalha com esse método, né? Uma professora incrível, um doutorado maravilhoso com esse método também. Então, a gente vem trabalhando com esse método. A professora Giovana Sarou também já fez esse trabalho com história oral. A professora Cristiane Fiorin também já. Então, vem sendo um método que nós gostamos muito para trazer novos elementos ou uma ressignificação de elementos que nós já temos. Né? Então, acho que essa é a grande perspectiva, né, dessa pesquisa. Então, por isso que eu optei por entrevistar algumas pessoas, alguns narradores dessa história, que foram identificados ao longo do tempo, né? Então, eu tenho certeza que eu vou falar alguns nomes aqui, vou ler minha colinha aqui para não esquecer de ninguém, né? É que vocês certamente conhecem e alguns que vocês não conhecem. Infelizmente, não foi possível fazer essa pesquisa em vários estados brasileiros, porque o Brasil é muito grande, né? Por um problema de financiamento, por um problema de tempo, de viajar muito, né? Tendo também uma relação de trabalho, mesmo que online, com o afastamento da Unicamp. Então, bom, gente, algumas pessoas aqui que eu queria falar para vocês, que a gente entrevistou, né? E eu vou começar aqui pelas pessoas que nós chamamos de narradores primários, né? Aqueles que primeiro apareceram na pesquisa bibliográfica que a gente fez, né? Então, professor Carlos Rezende, professora Deise Barros, professora Elizabeth Poliello, também fomos uma dessas, foi uma das entrevistadas. Professor Fernando Brochado, Geisa Bernardes, Glícia Belemo, professor José Carlos Eustáquio dos Santos, Nestor Soares Públio, e infelizmente não conseguimos o depoimento da professora Vicélia Florenzano, que foi por muito tempo aí presidente da CBG, né? Infelizmente ela não pôde participar da pesquisa, né? Nós tentamos esse contato. E depois entrevistamos outras pessoas, né, maravilhosas desse lindo Brasil, de alguns estados. Estamos no estado do Amazonas, professora Artemi Soares, né, que foi tão mencionada na última live dos signos. A professora Carmen Lília do Pará, professora Marilene Melo do Pará. Estado de Goiás, professora Luísa Marilac, professora Maria Aparecida Telles, Marília de Goiás, Neuza Frausino. De Minas Gerais, o professor e querido, né, Marcos Vinícius Ambrósio, Margarete de Paula Ambrósio, nossa querida Margot, né? Do Rio Grande do Sul, professor José Carlos Oliva, professora Vera Lúcia Zambelano, nós não conseguimos contato, mas acionamos alguns dos seus acervos, né?
No Espírito Santo, professor Almir Klug, professora Dalza Batista, professora Geni Curcio, e eu quero aqui fazer um destaque à professora Geni Curcio, gente, que foi uma professora maravilhosa, de grande papel, não só no estado do Espírito Santo, mas também toda a região sudeste, né? Uma professora de 102 anos, né? Então, depois eu vou colocar para vocês algumas fotos e algumas lembranças que eu tenho. Infelizmente, ela veio a falecer o ano passado e eu a entrevistei no ano retrasado, mas foi um brilhante momento que a gente passou, muito emocionante, né? Que é você ouvir a história de pessoas com uma trajetória tão longínqua. E essa é uma das belezas desse método, né? Da história oral. Bom, continuando aqui a lista fantástica, Luiz Curcio, né, o sobrinho da Geni, a Mônica Queiroz, Silvana Noel, lógico, não podia faltar nossa querida Silvana, do Silvana Gin, né? De São Paulo, professora Mônica Brochado, além do professor Fernando Brochado. Gente, essa foi a lista, né, de pessoas que eu tive o prazer e a honra de ouvir, e realmente foi algo singular. Para trazer novos elementos para entender um pouco dessa história da ginástica geral, da ginástica para todos no Brasil. Então, Beth, queria que você falasse um pouquinho sobre essas pessoas que você conhece e também teve uma trajetória aí com elas, né? Com algumas delas, por favor. Todo mundo, a maioria dessa turma da minha geração, né? E é super importante, assim, você, nessa forma, usando a história oral, resgatar essas histórias, porque isso vai embora, né? Se a pessoa não escreve, não publica, né? A história vai embora e a gente não tem registro, né? Então, por isso que eu acho que é tão importante o seu trabalho. Essas pessoas são pessoas que realmente lutaram e tentaram trazer a ginástica geral antes, né? Ginástica para todos agora, aumentar o acesso, preparar as pessoas, né? Difundir. Então, eu tenho muito carinho por todas elas. Muitos são grandes amigos meus, amigos mesmo. Outros são colegas conhecidos que eu respeito muito. Então, acho que cada um deles, né, contribuiu com a sua parte, no seu estado, na sua região. Alguns na universidade, outros em clubes, né? Alguns em clube, mas assim, cada um deles com o seu jeito de trabalhar, com a sua forma de pensar e tentando participar e levar esses alunos, essas pessoas a conhecer a ginástica para todos e até depois você vai falar de festivais, eu sei, né? A participação de festivais maiores internacionais. Então, assim, é uma grande alegria para mim ver esse registro feito, sabe? Ter participado da pesquisa também como alguém que viveu essa história, né, há muitos anos e que vê como tudo mudou, como está hoje, né? E a gente vai falar um pouco sobre isso, né? Como o Isso. presente e o que a gente pensa. Perspectiva futura, né, Beth? É isso mesmo. A gente tem que olhar para o passado, aprender com ele, com seus erros e acertos e perspectivar o futuro, né? Por isso a nossa premissa aqui também nessas lives de entender essa dinâmica, né? E valorizar cada vez mais também as pesquisas históricas com ginástica, né? Bom, pessoal, o primeiro que eu vou falar aqui com a gente, com vocês, é sobre o termo ginástica geral, né? Então, a primeira questão que eu identifiquei na pesquisa, que acho que muitos de vocês poderão narrar, inclusive aqui no chat, é sobre essa confusão terminológica da ginástica em geral para a ginástica geral, né? Então, isso apareceu claramente na pesquisa em vários estados brasileiros, né? Então, a gente cada vez mais entende como foi difícil estabelecer o nome ginástica geral com uma identidade preconizada inicialmente pela FIG, né? Então, essa dificuldade da ginástica mundial também estabelecer esse termo, a ginástica geral, e no Brasil, a grande questão foi tentar distinguir o que era ginástica em geral com a ginástica geral, né? Então, essa foi a primeira questão que apareceu muito na pesquisa, né? E eu queria aqui fazer uma errata, que o primeiro nome que nos traz com clareza esse termo ginástica geral é o professor Pedro Paiva, o professor Pedrinho de Minas Gerais, que eu acabei pulando o nome dele aqui, da Kátia, também presidente da Federação Mineira, que eu também entrevistei,
E o Pedrinho teve um papel fundamental, né, professor Pedro Paiva? A Beth estava comigo quando nós o entrevistamos, né, Beth? A Beth acompanhou algumas das Oi. minhas entrevistas. Foi É, foi. emocionante, todos nós, né, ficamos ali tocados, com os olhos de lágrimas, né, pela essa beleza da nossa perspectiva histórica tão rica no Brasil da ginástica geral, né? E o Pedrinho, o Pedro foi o primeiro, né, universitário, professor universitário, a trabalhar com esse tema da ginástica geral por esses estudos que nós tivemos. Ele cria o primeiro grupo de ginástica geral na universidade, né? E ele que também cria a primeira ONG, o primeiro CNPJ no Brasil, ginástica geral. Então, essa foi uma grande descoberta da pesquisa que eu queria partilhar com vocês, né? Porque a gente fica, poxa, mas quando que esse nome começou com essa conotação que a gente, pelo menos em tem momento, que a FIG nos trazia, né? Então, quero fazer um destaque aqui para o professor Pedro Paiva, né? Desse movimento que ele fez com apresentações, né? Ele, junto com depois o Brochado, inspirou também esse movimento dos ginás loucos, né? E também que tinha uma conotação de fazer uma ginástica por uma outra perspectiva, né? Então, muito bom. Obrigada, viu, Marquinho? Obrigado, professor Marco Bortoleto, nosso querido representante da GPT na FIG. Para nós é uma honra, né, ter essa representação. Então, obrigada, Marquinho, pelo prestígio e por tudo que você vem fazendo na GPT brasileira e na GPT mundial. Tá bom? Ô, Denise, querida, muitos queridos e queridas, X aqui entrando. Tudo de bom. Vamos lá, gente. Então, vou voltar aqui para o nosso tema, que era o tema dos termos, né, da ginástica geral, que demorou para se estabelecer, né, no Brasil, com um entendimento diferenciado, que era aquele entendimento que a FIG tinha, né, que eu queria que nós tivéssemos, não é? Então, quero aqui dar esse prestígio ao trabalho do professor Pedro Paiva, como também alguns trabalhos que começaram a se manifestar no Rio Grande do Sul, né, em prol da ginástica geral, sem dúvida nenhuma, depois no Rio de Janeiro, os primeiros participantes da Ginastrada, né? E foi muito bonito ouvir a professora Geni Curso, do Espírito Santo, porque ela fez os cursos com a Ilona. Gente, imagina ela narrando, com 102 anos, com muita lucidez, o que ela lembrava dos cursos da Geni, da Ilona. Foi bárbaro, né? Então, ela falava assim, olha, eu lembro dela. Ela aprendeu a usar os coquinhos aqui em Espírito Santo, né? Fazendo as coreografias com os coquinhos, que tanto fizeram sucesso fora do país também, aqui, né? Professor Públio de São Paulo lembrava como o grupo da Ilona vinha participar dos festivais paulistas, que o professor Boaventura, né, organizava. Então, isso é muito interessante para a gente começar também a entender, que é o segundo tema aqui, né, que a gente vai conversar um pouquinho, que é o tema dessa diferença e dessa semelhança entre ginástica de demonstração e ginástica geral no Brasil, né? Alguns depoimentos, como da professora Artemis, por exemplo, da professora Marilene, no norte do país, narraram na década de 60 apresentações de grande área. Imagina, a gente não tinha até então muitos registros dessa apresentação de grande área na região norte do país. E por isso a importância de fazer pesquisa, né? De ouvir essas narrativas. Nós tínhamos na década de 60 e 70 muitas manifestações aqui no Brasil de grande área, né? O professor Boaventura, por sinal, fez uma delas na década de 60, né? No estádio do Pacaembu, em São Paulo. Então, Beth, fala um pouquinho para nós, né, que é a nossa grande debatedora aqui, experiente personagem da GPT, que olhar que você tem também sobre essa ginástica de grande área no Brasil. Olha, a gente tem estudado e tem algumas informações sobre isso, né? Sobre coisas que aconteceram nos anos 50, 60, e que tinham, claro, influência europeia, né? E que hoje, se a gente olhar algumas das demonstrações do professor Boaventura, né? Que fez isso no Pacaembu e tudo, durante várias comemorações cívicas normalmente, né? E a gente assistir na República Tcheca, a gente vê que a base é a mesma e muitas coisas ainda lá na República Tcheca
Continuo, mais ou menos no mesmo estilo, né? Mas é uma atividade que foi, naquela época, importante, né? Ela, na maioria, feita por escolas, né? O Culto à Ciência, aqui, onde eu estudei, aqui em Campinas, era um colégio que participava de abertura de jogos, levando o professor Stuck, né? Era um que fazia isso em São Paulo, em alguns estádios também, e que teve o seu valor, a sua importância na época. Né? Mas que não, aqui no Brasil não teve a repercussão ou desenvolvimento que aconteceu em outros países. A gente sabe que, eu não sei, talvez eu sempre penso muito primeiro na nossa cultura, né, que é um pouco diferente dos europeus e asiáticos também, que tem bastante experiência nessa área, mas também o nosso clima, né, não favorece muito. E a nossa disciplina, que é pouca para uma. A gente não tem essa disciplina tão rígida que o evento exige. Mas, de qualquer maneira, é um evento muito bonito. E que a gente. Até eu tive a oportunidade agora de participar na ginastrada, na última ginastrada, né, daquele time mundial, World Team. Foi pela primeira vez que eu participei de uma apresentação de grande área como ginasta, né? Foi uma experiência muito, muito interessante. De um outro jeito, uma forma mais descontraída, mas com muita gente naquele, né? Acho que eram 400, quase 500 pessoas ao mesmo tempo nessa coreografia que eu fiz. Então, eu acho que é um evento interessante. Tem a história, você trazer a história para a gente é importante. Né? E a gente tem algumas manifestações hoje aqui no Brasil, né? O SESC anda fazendo muito isso, né? Em aberturas de eventos, inauguração de unidades, enfim. Então, também é uma possibilidade da ginástica para todos. Ela pode ter uma outra cara, mais descontraída, mais divertida, mas que essa congregação de muitas pessoas num objetivo único é muito prazerosa. E fácil, porque é assim, movimento simples para que todo mundo Sim. possa fazer. Eu acho que, como a gente está trocando ideias, né, com vocês aqui no chat, também com a Beth, e com perspectivas futuras, sem dúvida nenhuma, o próprio Fórum Internacional de Ginástica Geral, na época, também fez um festival, né, de média área dentro do Parque Taquaral, do Ginásio Taquaral. Então, nós tentamos retomar esse movimento. No último fórum também tentamos fazer um pouco isso, a professora Giovana Saroa, que coordenou esse trabalho. Então, a gente vem tentando resgatar, porque já vou fazer o link aqui com o próximo tema, que até a professora Tamires online, a professora Michele, o professor Marco Bortoleto estudam, que é o tema dos festivais. Então, o tema dos festivais apareceu demais em todas as falas que eu analisei desses estados, né? Festivais escolares, festivais do Sistema S, do SESI e do SESC, em diferentes estados brasileiros, né? Então, a importância do Sistema S na promoção dessa ginástica de demonstração. Nas universidades, esse movimento começa mais forte a partir de 80, 90, né? Pelos nossos estudos. Mas os festivais foram anotados aqui, consagrados por todos eles como o grande mote de inspiração para a prática da ginástica, né? Então, é um outro tipo de linguagem, que também é um estudo que nós fizemos, eu, a Michelle e o Fabiano, de entender o festival de ginástica como uma linguagem que causa não só esse prazer que a Beth está falando para quem pratica, mas, sobretudo, para quem assiste, um lugar de inspiração. Olavo aqui menciona bem, né, como o Mackenzie também já fez isso. Obrigado, Olavo, por mencionar isso. Então, esse movimento, ele é muito festivais. Dá um trabalho, daqui acho que no grupo já participou ou já organizou festivais, né? Mas realmente eles têm um poder pedagógico e um poder de inspiração que é incrível. Né? E aí quero dar destaque, né, para um festival paulista, que foi o único que apareceu no meu estudo, que primeiramente usou o termo ginástica geral, né, nesses grandes festivais. Então, geralmente os festivais se chamavam festivais de ginástica,
E aí a ginástica era de demonstração, né? Ou aquela de competição que se fazia num caráter demonstrativo, né? E o primeiro que apareceu num regulamento foi na década de 80, que foi a Estrada Regional, organizado pela Copal, sob a liderança da professora Glícia Belemo. E olha que interessante, Isso, gente, isso. contar, né, Betinha? Vamos contar um bafão aqui, todo mundo adora os bafões, né? Então, vou contar um bafão interessante para vocês. A Glícia conta para gente que ela, num curso sobre ginástica rítmica, porque a Glícia foi árbitra de ginástica rítmica, né? Ela fez um curso com a professora Deise Barros, que foi ginasta da Ilona. Então, vamos, olha para essa rede, né? E no final do curso de ginástica rítmica, a professora Deise Barros fala: gente, vocês têm que conhecer um evento chamado Ginásio Geral. É um evento com esse caráter. Ela falou 10 minutos. Então, olha que interessante essa forma com a qual a professora Deise fez isso, que nós vemos hoje em alguns estados brasileiros, ao trazer as competições de ginástica, exibições de GPT. Então, olha como que as ginásticas podem dialogar entre si, para uma promover a outra, né? Então, é um grande aprendizado do passado, que deu super certo, né? Então, como a GPG era pouco conhecida, a Deise falou da experiência que ela teve nas estradas mundiais com o grupo da Ilona. E a Glícia rapidamente falou: quero, e ela criou com o mesmo nome, inclusive. Ela usou o termo ginastrada regional. Porque foi a primeira vez que esse termo, pelos meus registros do estudo, que esse tema apareceu num festival no Brasil, né? E muito interessante também que a professora Glícia comenta com a gente que houve também uma perspectiva competitiva. Então ela falou: olha, eu percebia que estava todo mundo muito imerso na ginástica de competição. E o pessoal gostava de competir. Então, eu trouxe a competição para essa perspectiva da GG-GPT. Então, olha que interessante, né? A gente está falando do Gym for Life, que foi a live do Marquinho, da semana passada. Essa perspectiva em 2007, né, da FIG, com esse caráter competitivo da ginástica para todos, na década de 80, né? E a maioria das pessoas nem sabe disso, né? Então, olha que interessante. Acho que nem a FIG sabe disso, né? Então, olha que coisa inusitada que a história nos trouxe, a relação entre as ginásticas e também a apropriação desses termos em nível mundial para uma realidade ali bem local, né? Porque era o estado de São Paulo. Acho que viveu também um pouco isso. Fala um pouquinho. A Beth foi árbitra, né, Beth? Dessa ginástica da regional. Ela Fala um pouquinho pra gente, Beth. nos áureos tempos, ela tinha. Essa ginastrada acontecia em várias regiões do estado de São Paulo, e Campinas era uma das regiões. E a gente, eu participei algumas vezes, alguns anos, como árbitra, e também tive a oportunidade de participar com o GGU. O GGU se Sim. apresentou, não participando, mas tipo, fazendo abertura, né? Viu, E Beth? então Me foi, foi... apresentei com o GGU, viu? Tô ficando velha, pelo amor. Ok, Lica? Eu me apresentei nesse dia com o GGU que você está comentando. Então, menina, não vamos falar de datas, tá bom? Não, não vamos falar, não. Décadas, vou falar de Mas décadas melhor. e era um evento muito, muito grande, porque muitos grupos participavam aqui das cidades em volta de Campinas, né? E todo mundo esperava esse evento para participar, para levar a sua modalidade, a sua coreografia, que era normalmente ou era GA ou era GR, né? Ou depois começou um pouco de GG, né? Mas ainda elas vinham com conotação mais da apropriação dos elementos mais esportivos mesmo. Mas era um evento muito bacana que acontecia. Lica? Você ouviu, Lica? Fica tá muda.
Tudo bem, Lica? Tá me ouvindo? Então, tá cortando, Lica, sua voz. Adequado, 85, esse festival começou de fato a se manifestar, e nós temos inclusive um estudo muito bom, que foi da minha orientanda de TCC, da Renata Angélica Barbosa, que estudou só esse evento. Então, eu vou fazer uma live sobre ele depois, e eu acho que merece um destaque, né, por É. essa constatação. Quando você pega o regulamento desse festival, está escrito lá os tipos de ginástica que poderiam ter esse festival. E um desses tipos é a ginástica geral. Então, aparece claramente lá o termo ginástica geral, É, já... que não está aparecendo regulamentos de festivais de ginástica. Sim. Ótimo, Lica. Então vai lá que Então, a vamos lá. gente Estou me está. gente. Está oscilando, vou falar, hein? Está difícil a coisa hoje. Vamos lá. Vamos ser Tá difícil. perseverantes. Coragem. Bom, gente, uma outra questão também que apareceu muito clara, né, que eu acho que até queria fazer menção ao trabalho maravilhoso aqui da Suzana, né, no Rio de Janeiro, com o festival dela em Niterói, foram esses festivais. A Geisa, né, falou bastante sobre isso, né, no depoimento dela, como o Rio de Janeiro também teve esse papel muito importante na oferta desses festivais de ginástica, com esse caráter demonstrativo e com essa mistura das ginásticas. Então, isso é uma outra coisa bacana que a gente percebeu na pesquisa. Como que essa ginástica que misturava outras ginásticas começou a aparecer? Porque o Sim. público vai comentar isso. Olha, Lica, antes, os festivais que a gente fazia do Boaventura eram as apresentações das séries de competição. Isso na Isso. década de 80 para 90 foi se modificando. A gente começou a ver trabalhos coreográficos, como o da Ilona, que foi uma grande precursora desse tipo de trabalho, de misturar material alternativo, de misturar mais a dança com a ginástica, de misturar a Isso. acrobacia, que não existia na ginástica rítmica, né? Com elementos da ginástica rítmica. Então, esse movimento das ginásticas começou a aparecer de 80 para 90. E aí que essa cara da nossa ginástica geral começou a se fortalecer mais, né? Por grupos de vários grupos do Brasil, né? A Marília de Goiás comenta que também na década de 90 ela fez isso ao vir para o segundo nosso fórum, né? De ginástica, o primeiro fórum de 99, e ela volta para Goiânia e cria o grupo dela na Federal de Goiás, né? Com essa perspectiva, essa mistura das práticas ginásticas, né? Então é bem interessante perceber como ao longo das décadas isso vai acontecendo. Então, alguém quiser comentar alguma coisa aqui, gente, no chat, tá, dos seus festivais, de como perceberam isso acontecendo no seu estado, por favor, colabore conosco aqui, viu? Viu, Lica? O pessoal está falando aqui, eu estou acompanhando, sobre o Fejim. Várias pessoas falaram. E o Fejim? Fala do Vou falar Fejim. dele. Tá minha listinha aqui, gente. Olha a minha listinha aqui, minha colinha. Gente, o Fejim foi um festival maravilhoso, né? Criado pelo professor Carlos Rezende, em Minas Gerais, inicialmente na cidade de Ouro Preto, e era um festival de ginástica. Então, ele não usava esse termo ginástica geral, mas foi um festival fundamental para a gente começar a entender a perspectiva da ginástica geral, né? Então, muitas pessoas falando que ginástica nova que era essa, porque era um festival de conotação nacional, o FEGIM, né? E entrevistando o Carlinhos, que é uma pessoa incrível, né? Ele vai dizer isso: gente, eu só fui entender de fato o que era a ginástica geral quando eu fui para a ginastrada mundial, né? Em Herning, na Dinamarca. Então ele fala: olha, quando eu fui nessa ginastrada, aí eu entendi o espírito da GPT, né? E aí eu mudei, inclusive, o logo do evento do FEGIM. Né? Que era sempre os logos do Fejim eram de um único ginasta fazendo um movimento acrobático, geralmente de inversão do corpo, e ele mudou
para dois bonequinhos de mãos dadas, né? Então ele falou: olha, percebi que a GPT trabalha o coletivo, o gesto simples, né? A colaboração, o prazer. E então o Fejin teve sim um papel fundamental. E algumas pessoas aqui participaram desse festival, né? Se manifestem, gente. Sei que a Adriana Pita participou com o GGU em 89, né? Alguém mais participou que está aqui participando da nossa live? Beth também participou, né, Beth? Coordenando o GGU em 89. Eu também não estou ouvindo a Beth, gente. Vão falando para a gente aqui, eu também não estava ouvindo. Ok. Gente, enquanto a Beth arruma o som dela, então, eu vou falando algumas coisinhas que foram perguntadas no chat para a gente, né? Então, só para comentar uma questão que foi perguntada, a Daniela, né, Daniela Bento Soares, pergunta sobre a questão do material alternativo. Então, o material alternativo aparece primeiramente com o grupo da Ilona, tá? O grupo da Ilona, que traz Lona Pelker, né? Que traz esse trabalho com coquinhos, com pandeiros, né? Então, é o primeiro grupo que se manifesta nessa perspectiva. Estão me ouvindo, gente? Bom, posso continuar então? Vocês estão me ouvindo, né? Obrigada, Su. Tá, eu já escrevi para a Beth, viu, gente, no WhatsApp aqui, que ela tá sem som, ela já entendeu, tá? Ela vai tentar reiniciar. Enquanto isso, eu vou contando e respondendo as perguntas aqui, né? Então, o Fejin PVC aparece pelo meu registro, né, gente? Não quer dizer que seja a verdade absoluta, tá bom? Mas os material alternativo aparece primeiramente no grupo da Ilona, né? Quando ela usa os coquinhos, quando ela usa os pandeiros, né? Depois vieram as bandeiras, aí começam novos materiais a serem usados, tá? Já na década de 60, ok? Então, essa ideia do material alternativo na ginástica geral não é tão nova como a gente pensa, né? O grupo da Ilona já fazia isso. Embora ela denominasse o grupo dela como um grupo de ginástica rítmica moderna, né? Mas ela também tinha esse trabalho, que está muito bem escrito, inclusive, no nosso livro, Ginástica Rítmica, de Ginástica Rítmica, coordenado por mim e pela Beth, que o primeiro capítulo é da professora Geisa Bernardes, e ela conta essa história do grupo da Ilona. Então, é bem interessante a gente ver isso. Outra pergunta que foi feita aqui foi sobre o Ricieri. Bom, nós vamos ter uma live, gente, só para falar do Ricieri Pastore, né, do fundamental Maravilhoso. papel que ele teve para a difusão da acrobática, como ele é sempre bem lembrado, né, e merece, mas pela ginástica geral também. Ele ajudou muito na Federação Paulista, na Lindag, a realizar os eventos de ginástica geral em Cambuí, em Extrema, também na região mineira. Então, ele teve um papel fundamental. E os festivais dele foram mais organizados na década de 90 para frente, né? Então, Sim. ele vem num outro momento e sim, teve um papel super importante, né, nessa história da ginástica geral, especialmente, né? Eu estou lendo aqui uma outra pergunta, tá? Que bom que nosso áudio voltou, gente. Acho que vai dar certo.
Nós somos tão animadas, né? A gente resolve aqui, tá tudo bem. Estão me Gente, ouvindo agora? façam de novo, por favor, me ajudem, tá? A próxima é uma live do Lapege, só sobre Ricieri Pastore, porque a nossa graduanda, Giovana, que está aqui online também, Giovana Souza, fez o seu TCC entrevistando o Ricieri Pastore o ano passado. Eu estive nessa entrevista, também com História Oral, eu e ela entrevistamos o Ricieri, e 2 meses depois ele veio a falecer, infelizmente, né? Então, que bom que nós temos esse registro e vai ter uma live só para ele, gente. Aguardem, vai ser emocionante. Você me arrepia, não posso falar muito que eu choro. Bom, gente, É muito então, querido. ele é muito querido, né? Tem um papel super para a Giovana aqui falando, né? Então, realmente, a Giovana daqui a pouco vai falar para a gente um pouquinho mais sobre essa pesquisa e sobre o papel do Ricieri na ginástica como um todo, né? Especialmente pela Lindag, que ele coordenou e por muito tempo foi presidente, trazendo, inclusive, o debate da ginástica rítmica masculina, que numa outra live a professora Tabata Almeida muito bem, né, exemplificou. Então, enfim, ele era um visionário e ele foi e trabalhou muito. Bom, pessoal. Alguma pergunta sobre esse tema que vocês queiram falar dos festivais, alguma outra inquietação que apareceu, que vocês queiram fazer perguntas, então a gente vai mudar de tema, que o tempo está voando e a gente, né, quer falar um pouquinho mais. Betinha, quer falar mais alguma coisa? Fala, Bete. Oi, Lica, está sendo ouvido? Não Estou sei se eu estou sim, sendo. você bem. Eu acho que os festivais são a expressão da ginástica para todos, né? De quem pratica. O festival é o congraçamento, é aquele momento especial. Então, eu acho que resgatar isso na história, como você fez, é uma coisa muito importante, porque mostra realmente a concretude da modalidade. Vamos dizer assim, do esporte, né? Que é quando ele se manifesta, né? E o Feijinho, a Lindag, o Gimpa, os festivais, o Gim Brasil, os festivais do Fórum, né? Que a gente tem promovido nos últimos 20 anos, né? Muito especiais de integração. Então, eu acho que é uma temática dentro da ginástica para todos que tem que ser pesquisada, que tem que ser ouvida. A gente tem que ouvir quem faz, quem pratica. Agora eu sou ginasta, né? Faço parte do ânimo. Hoje é o Já ânimo, fui gente, então a gente. estradas com ele. Então, eu estou conhecendo o outro lado do palco, sabe? Não o lado da coordenadora, mas o lado da ginasta. Então, é muito prazeroso. A ginástica para todos é maravilhosa nesse aspecto. Então, buscar o Fejim, buscar o festival, promover o festival, é algo que tem que ser, tá sempre na nossa meta, para quem trabalha com isso, né? Quem acredita e gosta. Então, essas pesquisas são muito importantes e registrar essas coisas é muito importante para o futuro. Para quem for fazer pesquisa lá na frente. Promova vez mais, né, Beth? Exatamente. Até queria fazer aqui a menção, né, a Renata Angélica Barbosa, comentei agora há pouco, né, que estudou a ginástica da regional, está aqui online. Oi, Rê, tudo bom? Que bom ter você aqui conosco, viu? Super pesquisadora e realmente um trabalho maravilhoso, né? E a Michelle lembrou bem, né, gente? Dia 1 de agosto temos o festival online que o Giminuspe brilhantemente está coordenando. Então, esperamos aí que todos participem, de escolas, clubes, associações, né? Não é porque estamos no isolamento social que não vamos ter esse lugar, né? Esse lugar privilegiado que é o festival, para disseminação, para o incentivo, para esse envolvimento que a Beth fala tanto, né? Da ginástica para todos. E também queria responder uma pergunta, né? Que o Luciano Truzzi fez, se eu introduzi essa ideia de um banco de ideias de material alternativo, né? Então, vamos lá, gente. Como eu comentei, material alternativo já vinha sendo usado desde a década de 60, mas eu não tenho dúvidas, né, no meu estudo, de que o Grupo Ginástico Unicamp foi um grande fortalecedor desta ideia, né, dessa proposta, especialmente pela conotação, dada a esse movimento
já realizado pelo professor Jorge Pérez no Chile. Então, quero aqui fazer a menção. Obrigada, gente, pela atenção do horário. Eu acho até que nós vamos ter uma folguinha de horário, porque eu reiniciei a chamada, tá? Mas mesmo assim, sei que todo mundo tem horário. Então, vou me cuidar aqui, me policiar para a gente acabar no horário. A Michelle Oliveira está me ajudando aqui a controlar esse horário, né? Então, gente, sem dúvida nenhuma, né? A gente tem uma perspectiva muito importante, né, desse movimento todo, né, da ginástica, da GPT, voltada como um dos seus pilares, talvez, que é o uso do material alternativo. É o grande diferencial, ao meu ver, e que sempre surpreende as pessoas, encanta, né? A gente vai para a ginastrada agora, a gente vê como as pessoas querem ver o novo, né? Querem ver o que surpreende, querem ver como que tal grupo usou tal material, né? Então, eu acho que sim, o GGU no Brasil tem esse grande papel, né? Ainda hoje, mas outros grupos também vêm fazendo isso muito bem, né? O grupo da Priscila Lopes, de Minas Gerais, o grupo dos Signos, né? No Centro-Oeste. Então, acho que os de Minarteiros, né? Também fazendo isso na região Nordeste. Então, nós temos vários exemplos de grupos aqui maravilhosos de todo o Brasil. A Companhia Gímnica, né, da UEM, que foi aí, que é coordenada pela professora Ieda Rinaldi. Então, vários grupos, né, do Brasil têm tido essa perspectiva também, né? E sim, gente, viu o Jorge Pérez, ele merece sim essa menção, né, desse uso do aparelho alternativo. Betinha, É, eu ia falar sobre. Eu ia ressaltar aqui que eu acho que é uma coisa importante a gente tem que fazer, que é a participação do Jorge Pérez sim. nesse a utilização dos aparelhos alternativos, né? O Jorge no Chile já tinha, onde ele trabalhava muito com aparelhos diferentes, alternativos, e quando ele veio para a Unicamp, e nós dois juntos montamos o grupo ginástico Unicamp, né? Eu com a Vilma primeiro, mas depois o Jorge passou a me acompanhar como coordenador, e foi nesse momento que a gente fez a primeira coreografia, que foi aquele Oi. bambu gigante, que marcou a nossa história, né? Com E certeza. então eu acho que é ressaltar que o Jorge foi um dos grandes pioneiros, né, nesse pensamento, e que isso vem agora se difundindo pelo Brasil, né? Muita gente tem usado, e cada vez mais. E quando a gente vai na ginastada, a gente vê que outros países também atuam e inventam coisas muito bacanas, né? Sem dúvida. Eu até queria fazer uma menção aqui, gente, muito importante, né? O material alternativo, sem dúvida nenhuma, foi algo que já era usado, vamos dizer assim, nas ginastradas, desde a década de 50, muito pouco. O Brasil até hoje tem esse destaque, quando a gente vai para a ginastrada ou os festivais, a gente percebe isso, né? Que é uma característica do Brasil, esse uso criativo do material alternativo, que muito nos orgulha, né? E graças também ao trabalho do grupo ginástico, coordenado pela Beth, sem dúvida nenhuma. Mas vale a pena mencionar, né, para a gente também ir finalizando aqui a live, por conta até do horário que nós estabelecemos entre nós, né, para isso, é justamente que é o grande chamariz da minha pesquisa, que eu quero dar uma luz muito grande para isso aqui, gente. É como o Brasil sai desse lugar, né, de um país, entre aspas, colonizado no campo do esporte, da ginástica, e passa a ter autonomia na sua produção teórica e prática na ginástica geral, né? Ginástica todos. Então, esse foi para mim o grande salto, o grande resultado da pesquisa, né? Como que o Brasil faz um movimento, né, de descolonização, né, de independência na sua produção teórica, especificamente com esse carro-chefe do grupo de pesquisa da FESH Unicamp, que merece essa ressalva, né? E hoje temos vários grupos de pesquisa do. Estudando a GPT, o que é bárbaro. Que essas pessoas fizeram em diferentes regiões do país,
para que a GPT fosse o que ela hoje e o que ela pode vir ainda. Travou de novo. Sem som também? Eu estou sem som? Eu estou sem som, gente. Alguém está me ouvindo? Você está me ouvindo, Lica? Eu estou com som, mas sem imagem. Ah, meu Deus. Oh, Deus. Vamos reiniciar? Eu estou com som. Ok. Eu estou com som, minha gente, e a Lica sem som. Ah, que bom. Eu acho que a gente já vai estar no horário de encerrar, né, Lica? Vai ter que encerrar? Não sei se a Lica está me ouvindo. Ria.